A bola é dominada pelo Santa Cruz no campo defensivo, carregada pelo Niel, Niel domina, ele prende pela linha lateral, o carrinho foi dado já pelo Vinícius Paulista, meteu para o Jailson, levantamento, Paulo Sérgio ajeitou na grande área, limpou a marcação, fez a batida, defendeu o goleiro, voltou para o Jailson, bola está entrando. Primeira divisão, no mesmo ano que caiu, olha o ABC. Olha lá a roubada do Vinícius Paulista, se manda, vai se embora, tocou bola para o Berguinho, vai marcar o quinto pela... Deu pro Valderrama, Valderrama pro Vinícius Paulista. Ele faz o giro com o Cedric lá pela direita. Se manda, vai pela meia. João Paulo pediu na direita, recebeu João Paulo. Tá passando o Valderrama. João Paulo tenta o levantamento. Buscava jogada com o Paulo Sérgio. Corta a zaga. A bola recuperada já pelo Vinícius Paulista. Empurrando aqui pelo lado esquerdo para o Jailson. Lateral de grande área. Alisson prefere jogada com Cosme pela direita. Ele tenta botar na frente, foi desarmado já o Cosme. Roubada de bola foi do Vinícius Paulista. Carregando bola solta aqui pelo lado direito, dominando, se manda o Wallace Rato. Ele vai para cima da marcação do Vinícius Paulista. Desarmado já pelo Vinícius Paulista, que recorda, domina pelo campo médio, o Vinícius metendo o bola.